E aí, galera? Bem, no vídeo passado eu pedi a vocês que deixassem no comentário alguma coisa que vocês quisessem que eu construísse. Bem, pediram que eu construísse ou uma fogueira ou um castelo. Mas se você for fazer uma fogueira, a fogueira ia ter que ser de madeira. E o fogo ia consumir a madeira em menos de 1 minuto. Então hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma lareira. Primeiro, vocês vão pegar os materiais. Um bloco de quartzo, rocha do Nether, escadas de quartzo e um isqueiro. Primeiro, vocês vão fazer um retângulo de 3 por 4. Fica parecido com esse. Vocês vão preencher com o quartzo. Vocês vão subir a altura 3, deixando uma parte de 4 aberta. Ficar assim. Aí vocês preenchem a parte superior. Ah, não, errei. Altura 3. Altura 3. 1, 2, 3. Ok, vai ficar assim. Vocês vão fechar a parte superior. Colocar o Nether no fundo e tocar fogo. Porque o Nether ele não vai se apagar. E botar a escada assim, nessa posição. Pronto. Está aí uma lareira. É isso, galera. Valeu e até mais.